Sejam todos bem-vindos à nossa aula, aula de laboratório de, de programação E hoje a gente vai começar é, corrigindo o erro que estava no código da nossa questão 9 Ok? Então é o seguinte, né? É, o problema né, aqui da lógica aqui é porque esse f da linha 19 ó, Ele não é para ser o vi, não é... Não é o cara que, que tá no meu vetor não, é, é somente a posição, ó. É só o i aqui, tá? Então só lembrando, aqui estava dando problema, eu vou eu deixei ver i aqui, ó. Tava dando problema nesse V3 aqui, ó. Então quando a gente vai executar aqui, ó, é para dar 3, ele tá dando 0, tá? OK? Porque aqui é 3, 3 alternante, aqui você tem é ímpar, ímpar, ímpar. Tá? então quando você troca aqui para o i ó, botei o i agora aí ele fica certo três alternante tá? não só ele mas os outros também ó. Vou colocar aqui por exemplo o 1. Um. aí um lembra que ele é ele é dois alternantes. impa pa impa ímpar pá, pá então Ixi, deu zero. Qual foi o problema que deu aqui agora? Aparentemente era para dar certo. Né? Deixa eu ver aqui, ó. Dois ímpares, dois pares. Dois ímpares, dois pares. Dois ímpares, dois pares. Ah, era para ter dado. Deixa eu ver esse aqui de baixo. V2, eu acho que é o que não é alternante, né? Oh, ah, não. Ele é um alternante, na verdade, né? Pá, ímpa, pá, ímpa, pá, ímpa, pá. É, ele deu aqui um, um alternante, né? É, pois é. Aqui tá complicado, então, né, gente? Mas era, era só isso daqui mesmo, né? Que eu. Eu, pra questão, tem, será que tem algum outro erro aqui? É, aqui deu, aqui deu problema. Aqui. Ah, sim, deu problema porque eu coloquei o tamanho. Eu não coloquei o tamanho certo, eu coloquei o 3 aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então aqui eu tenho que colocar o tamanho do vetor. Ah, tinha esquecido. Ó, agora sim 2 ó. Ó. Então, aqui, então aqui De fato está correto tá? Por exemplo O V2 Aqui ele deu certo porque O é, 1 um, ele, é, ele é Sempre divisível né? Então, 2, 3, 4, 5 6, 7 Vou colocar 7 aqui Para colocar Um alternante Ok? E o 3 aqui. Como a gente já viu, né? 3. Aqui, ó. Então. 3, 3 alternante. Ok? Então, pronto. Era só isso daqui. Então, linha 19, em vez de ter VI, era para ter o I sozinho. É, tá claro aqui? Alguma dúvida aqui? Quem, é quem entendeu o que eu fiz aqui levantar a mão aí. Ok, foi uma modificação simples. Tudo bem, então deixa eu colocar aqui o, o lado que, a, que a, a gente vai resolver ele, tá? Então, a ideia é resolver ele né, no papel, tá? E não no código aqui como... Como a gente vai fazer? Só é, Eu só vou fazer isso porque a gente tá com problemas técnicos aqui. Tá? O meu tablet não está funcionando. Está dizendo que está desconectado. Não sei por qual motivo. Já tentei conectar, desconectar, reiniciar, fazer tudo aqui. De fato, não tem. É, não sei se foi alguma permissão que eu tirei aqui. Não sei. Depois eu. Mais calma mas enfim o ideal é, é, é você tem que fazer é, escrevendo tá não é, é não é digitando não tá então então aqui é, aqui é simulado 1 porque é o simulado da prova tá então lembrando que prova na né, escrita né é, a gente faz normal como qualquer outra prova tá de qualquer outra disciplina Aqui para a gente são as listas né? e o trabalho que pode ter é, implementações para você fazer digitando. Tudo bem? Então vamos lá. Né? Então vamos lá fazer o seguinte. Então aqui aqui foi o nosso simulado 1. Vamos aqui para a nossa primeira questão aqui. tá? Depois que a gente terminar o, o simulado, se alguém tiver alguma dúvida de alguma outra questão... Eu acredito que a, gente, que a gente tenha feito todas, né? Mas eu não sei se alguém quiser mostrar código aqui para saber onde é está o erro a gente pode ver também, tá? Ok? Então vamos lá. Então faça uma função que recebe um número real x, então que vai ser um float, né? E o número natural n. Tá? E imprime uma aproximação do cosseno de x através dos n mais um primeiro primeiros termos da seguinte série, tá? Então, então você tem esse somatório aqui embaixo, né? É, você pode pensar que tem um número, um número positivo e um negativo, um positivo e um negativo que está somando todo mundo, tá? Então como é que como é que a gente vai fazer isso aqui? É, aqui embaixo sempre tem números pares, né? Então tem dois, quatro, seis, oito. É, esse um aqui Tá, esse 1 aqui você pode pensar que esse 1 ele é x elevado a zero sobre zero fatorial. Tá? Aí fica bonitinho do jeito que a gente quer a partir de zero, né? porque fica x elevado a zero sobre zero fatorial, ou seja, começa do zero aqui, tem a ver com 2, com, 3, com 4, né? com 6, com 8. Ah, professor, eu sei que para pregar esses números pares aqui é fácil. É só você pegar o seu i, né, que vai normal lá. O i, que ele vai ser 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E você simplesmente multiplica ele por 2. Aí fica 2i, né? Então, com o 2i você consegue todos esses números é, é pares aqui. Tudo bem? É... E aí, pessoal, qual. Qual foi a ideia para vocês resolverem aqui essa questão além dessa aqui que eu, que eu já dei do, do i multiplicado por 2? Como é que vocês fizeram aí? Lembram como é que vocês fizeram? Porque, porque eu acho que faz tempo, né? Pessoal, como é que faz isso aqui? Lembrando pessoal que chegou depois aí ó, é, eu tô eu vou fazer aqui é, resolver esse simulado, né? É escrevendo algum algum alguns códigos aqui. Eu só basicamente eu só vou dar ideia, tá? mas não é para você escrever no computador, não, né? Você digitar o código lá e testar não. É para você escrever simplesmente lá na sua folha, tá? Você tem a ideia e você pega e escreve. Quando você for fazer a prova, tá? E aí, como é que vocês fizeram essa primeira questão aqui? O pessoal que chegou depois. A gente está na questão 1 aqui ainda. Okay, né? Então é o seguinte, ó. Então, como eu já falei, né? é esse 2, 4, 6, 8, você consegue com o i, né? multiplicando o I, o i lá que está dentro do for por 2. Tá? Exatamente como está aqui, ó. É, é, é essa, essa, esse, esse itemzinho aqui, ó, esse último item aqui, ele é o caso geral. tá? Então, basicamente, o que você tem que fazer é só tirar o, o n aqui e colocar o i. Basicamente é isso. Tá? Ah, professor, tem a função aqui do fatorial. Tem essa função do fatorial. Seria bom você fazer. Tá? Mas isso aqui você sabe, né? Então lembra que para fazer um somatório é fácil. Aqui aqui basicamente é um produtório. É, em outras palavras, né? em vez de tu fazer é, somas. É, como você faz lá no somatório, você simplesmente faz é, multiplicações, tá? Então pronto, pra, é para você fazer isso, né? Não tem nenhum mistério não, né? Tá? Ah, e tem, e tem esse menos 1 aqui, ó, que ajuda até você é, é, é ter aqui, né? Essa ideia do menos, do mais, do menos, do mais, né? Porque, ba porque ba basta você pegar o menos 1 e elevar em n, Tá, então pega menos 1 elevado a n aí multiplica por essa fração aqui ok então basicamente aqui essa é a ideia tá é eu, deixa, deixa eu pegar aqui no pegar aqui no eu, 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 eu vou colocar aqui no código mas eu não vou escrever o não vou resolver essa questão do jeito que a gente faz, não, tá? Eu vou, eu vou colocar aqui só a ideia, eu vou colocar até aqui no final do. Aqui. Ah, assim o pessoal que chegou depois, ó, o erro que a gente tava aqui na, na nossa questão 9, ó. Era somente aqui na linha 19, ó. Aqui tinha VI, como tá aqui embaixo, ó. E não é VI, é o i sozinho, tá? Era basicamente isso. Tá? Então é. Então ó, é aqui, né, a gente fazer. Basicamente a gente vai ter o nosso for normal lá. 20 e ele vai, ele vai partir de zero, né? Ele disse que tinha que chegar até n. Então tem que pegar os n primeiro mais um, tá? Então é os n mais um primeiros elementos, tá? Do 0 até o n-1 menos você tem n, só que se você chegar até n, né? Então, então aqui de fato tem que ser igual aqui, tá? i mais mais. Opa. i mais mais. Você faz lá. É, seguindo aquela ideia, né? Tu vai fazer uma soma lá de uma série, né? Pode, ser, pode ter o nome soma, né? Vai ser soma mais... Aí o primeiro cara, ele é... Um menos um elevado a n, né? Então fica. você pode utilizar o pole menos um elevado a n, mas para a gente um n ele é o ele é o i, né? Aí multiplica por uma fração, que o, o cara que está em cima ele vai ser. É, o x elevado ao ao n lá aqui aqui que no caso vai ser o 2 i né então posso usar o pow de novo e embaixo a gente tem o fatorial que eu estou supondo que você sabe fazer essa essa função que eu vou chamar de fat tá 2 vezes i. OK, então, basicamente com é com essa ideia aqui você consegue fazer, tá? Existem outras formas de você fazer também, tipo, esse menos mais lá, você pode fazer com f. Tudo bem? Então, é essa aqui é a ideia para você fazer a sua primeira questão, tá? Tá claro aqui, pessoal? Levanta a mão quem está quem tá conseguindo acompanhar aí. Ok, alguma dúvida? Se tiver alguma dúvida, coloca aí no, aí no chat aí, viu? Então agora a gente vai para nossa próxima questão. É essa aqui é bem interessante, né? Então vai ter algumas situações que você vai ter que pegar um, um, um certo código e vai ter que entender o que é que tá lá nele para você fazer algumas modificações, né? Que às vezes tem um custo muito grande de você. Simplesmente apagar e fazer tudo do começo de novo, tá? Então, essa ideia aqui, ela visa isso, tá? Então, explique o que o programa abaixo... É, o que faz o programa abaixo e diga qual a relação do último inteiro impresso pelo programa com os outros números pedidos ao usuário, tá? Então, aqui, a nossa linha 30, né? É, ele imprime o um número inteiro aqui. Quem foi que descobriu aqui? É, o que é? Bota aí no chat aí. Aliás, quem acha que é o que é esse número aqui? E aí, pessoal, quem foi que descobriu? Ninguém descobriu? Vou deixar aqui para vocês aqui. Tudo aqui. Vai lá, Isabel. Pode falar. Exatamente. Exatamente. Como o Myron falou ali, ó. O que você ia falar, Isabela? Pode falar, exatamente, como a Isabela falou, tá? Então Aqui ó, é. Eu não quero saber é, o que é que está acontecendo em cada linha. Aqui eu sei que você sabe o que é que está acontecendo em cada linha, né? Ah, aqui tem um include, está colocando uma biblioteca. Aqui tem um int main, então aqui está iniciando né, a, nossa, a nossa função principal. Aqui está fazendo declaração de variável, aqui está printando, aqui está é, é, pedindo um certo valor inteiro lá do meu usuário, aqui está printando de novo. Enfim, aqui começa o io aqui tem outro print, está pedindo outra coisa, aqui tá fazendo um incremento. Então, eu sei que cada linha dessa aqui você sabe, tá? Então, o que eu quero que você diga é qual é, é, é o, o que é que ele está fazendo aqui, tá? E não linha por linha, tá? Então, é mais ou menos como a, como a Isabelle falou, tá? Então, primeiro ele vai pedir um número aqui é o tamanho de uma sequência que ele vai pegar em seguida. Tá? Então, aqui ele pega o valor de n, depois ele vai pegar ó, os n, é, é, n números depois. Okay? Então, ele pede um certo valor, por exemplo, 10. Então, ele vai pedir 10 aqui nesse. Aí, ele vai botar aqui nesse n, e vai depois pedir 10 valores. Okay? Agora, o que, é que ele faz né? é, é, cada vez que ele pega um valor? Porque aqui, cada vez que ele pega um valor. Ele faz o que está aqui embaixo, não? Né, Tudo bem? Então, o que é que ele está fazendo aqui, né? Esse aqui, basicamente, é só para você é, saber, né, é, se, se você já chegou nessa quantidade que você quer, tá? Então, aqui, esse aqui de incremento, aqui basicamente seria o nosso é, equivalente ao nosso mais mais que a que que a gente normalmente coloca lá no nosso for, tá? agora é o seguinte é o principal está aqui né então para cada número o que é que ele faz para cada número ele tem um certo div aqui que ele coloca para receber um então aqui a gente tem que pensar um pouquinho tá então enquanto né? enquanto esse div né enquanto esse div for menor ou igual do que m aí opa quem é Quem é o m né então tu volta aqui ó o m primeiro né ele é, é, é ele é o primeiro cara que, que vai fazer sentido na minha sequência lá, tá? Então lembra que o N é, aqui dessa linhas, é, é, que é que é pego aqui na linha 8, é só para dizer a quantidade de números que você vai pegar depois. Agora o M o M de Maria, né? Ele é o primeiro cara lá, lá, lá da tua sequência até até esse momento, né? Que se você estiver considerando a sua a sua primeira é, iteração, tá? Então, é, se o div for menor ou igual do que o primeiro elemento, então lembra, é, você tem o seu primeiro elemento. E o div menor ou igual do que o número, então quem é o número? É o, é, o valor que ele digitou aqui dentro do IO. Tá? Então, ele digitou um valor aqui de uma sequência, e aqui ele já está pegando o segundo valor da sequência. Ou seja, ele está ele tá fazendo a comparação entre os dois primeiros números que o cara digitou lá da sequência. Tudo bem? Então, esse div, ele está dizendo aqui que tem que ser menor do que esses dois caras. Ok? Então, o que é que ele vai fazer aqui? Então, é m% div igual a zero. Isso aqui quer dizer o quê, pessoal? Então, você que, que é, ele está querendo saber aqui né? Isso aqui só vai ser verdadeiro né? Porque, porque eu, eu Quero saber se vai entrar dentro Desse if aqui né? Então só vai entrar dentro desse if Se de fato é, Essa primeira condição aqui for verdadeira E essa segunda condição aqui também for verdadeira Porque tem esse e aqui tá? é, Então m% div Igual a zero, Quer dizer que é, o div né, ele é um divisor é, de m tá ou então você pode pensar que o m ele é um múltiplo de div tá? só que aqui está um pouco intuitivo porque aqui já tem div então lembra divisor né então aqui o div ele tem que ser um divisor de m ou seja do primeiro número que foi digitado lá pelo, pelo usuário tá e também né e também ó, número por cento div igual a zero ou seja o div ele tem que ser divisor também do número, que é o segundo número que o, que o usuário ele digitou. É, o que é que você está pegando aqui? Você está pegando um divisor comum, né? Você está pegando um divisor comum entre o primeiro número e o segundo número que o, que o usuário digitou. ok? Se isso aqui acontece, o que é que você faz? Você coloca o um novo M para receber. O div, ok? Ou seja, você está guardando aqui um divisor comum entre o primeiro elemento da sequência e o segundo elemento da sequência é, é que, o, que o usuário digitou, ok? Depois ele faz o incremento do div. Ó. Então aqui ele faz o incremento do div e a gente sabe que ele vai crescendo, crescendo, crescendo até ficar no máximo o tamanho de m ou o tamanho de. De, de número ou então de ambos né então que com, com, como ele tá sempre crescendo né crescendo então é e sempre tá pegando os, os divisores que tem em comum né então então ele ele cresce esse diV e sempre vai pegando divisor como ele está crescendo vai chegar uma hora que ele vai pegar o maior né ou seja ele pega o maior divisor comum entre esses dois elementos aqui é, é, é que são os dois é, primeiros okay? Então você pega o maior elemento entre os dois primeiros é, é, Da sequência que o, que o usuário está digitando ok Então aqui no final das contas né, ó, Ele pega esse novo M e coloca lá no M Ou seja, eu simplesmente atualizo o meu M Então pega o maior divisor comum entre os dois primeiros elementos Você coloca lá no M Aí quando você for pegar o terceiro elemento, né? Você vai você vai atualizar o seu o seu número, né? E você tem que o m agora ele é o maior divisor comum entre os dois primeiros. Então tu vai pegar o maior divisor comum entre os dois primeiros é, e vai é, fazer o mesmo com o terceiro número que o usuário digitar. Tudo bem? Então vai pegar é, agora né, o maior divisor comum entre o maior divisor comum dos dois primeiros números com o terceiro né então o que é que você está fazendo aqui no final das contas você está é, é, pegando o maior divisor comum entre os três primeiros elementos da sua sequência ok então é, se você for desse jeito, né, se você continuar desse jeito, aí você vai pegar entre os quatro primeiros elementos, depois entre os cinco primeiros elementos. E assim vai até os n elementos da sequência que o usuário digitar. Tá? Então, como ele imprime aqui no final o m, então que é o m? Ele, ele no final das contas ele vai ser o máximo divisor comum entre os n primeiros elementos do, que, o, que o usuário digitar, né? Ok? Então, z primeiros depois que o, que o usuário digita esse n aqui, né? Porque, porque, na verdade, o primeiro número que o usuário digita é a quantidade de números que ele vai pegar depois. Ok? Então, é só você pensar com calma e paciência que dá certo, tá? É, não, não, não necessariamente você precisa falar M, é DC, né? Como a gente já tem aqui, mas, mas aqui explicando do jeito que eu falei, né? Fica claro que você vai pegar o maior Que tem é, é, Entre todos os caras Que você estiver digitando aqui Ok? Então tá claro aqui pessoal Levanta a mão quem está quem tá Acompanhando Ok Podemos ir para ir a próxima questão Se tiver alguma dúvida é só colocar aí no chat Tá? Tá? Então então, basicamente o foco, né? Se, é, se cair alguma questão dessa aqui na prova, o foco vai ser simplesmente explicar é, é, o que é está que acontecendo. Tá? Não linha por linha, não, não é linha por linha, não. tá? Linha por linha, eu sei que você sabe o que é que acontece aqui. Linha por... Ah, aqui fecha o, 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 o bloco de comandos do AI. Aqui fecha, né? É, aqui é o do F, aqui é o do AI. Aqui é o. Do... Eu não quero saber essas coisas não. Eu, eu já sei que você sabe disso, tá? Eu quero saber a lógica que está acontecendo aqui por trás aqui do código, tá? Agora vamos lá. Então a terceira questão aqui. Então faço uma função que recebe três vetores ordenados. Você tem x, y, z em ordem crescente, tá? É, então a função deve receber um inteiro n que é o tamanho x e y e z, isto é, x possui tamanho n, assim como é, y e z. Então, a função deve retornar um vetor com, 3 ele com 3n elementos dos três vetores de entrada em ordem decrescente. Ok Então, aqui tem decrescente. tá? Aqui, a gente tem os, vet os vetores de entrada em ordem crescente. E, no final das contas, a gente tem que pegar todo mundo para colocar em, em ordem decrescente. É, e aí, como é que vocês fizeram aqui essa questão aqui? O que, é que vocês me dizem? Alguma ideia aí? Essa aqui, na verdade, é uma questão bem semelhante à que a gente já fez na lista, né? A diferença é que aqui tem três vetores e na lista tinha dois vetores, né? Em ordem crescente, né? E na lista também tinha ordem crescente, né? Aqui tem decrescente. Mas assim, basicamente é a mesma ideia, tá? A gente pode utilizar a mesma ideia aqui para resolver essa questão. Tá? Se eu, se eu conheço o um negócio legal para treinar lógica? Sim. Basicamente a ideia é você resolver problemas. Tá? É, é, existem algumas competições de é, é, programação que são as maratonas de, de programação. Tem alguns sites que tem, que tem várias questões interessantes, entendeu? Mike, né? Você perguntou. É, também tem uma que é legal, só que é o Project Oiley procurar project Oil vai ser é, bem legal tá lá você tem várias questões aí acho que você vai ganhar uma, uma, uma pontuação cada vez que você consegue resolver tá aí você consegue é, é, desenvolver muito bem a sua a sua lógica tá a sua lógica de, de programação oh, não, não tem jeito tem que tem que sentar e tem que resolver, né? Você tem que sentar e tem que é, é, pensar, tá? Se, se, se você não parar e pensar, é, você não consegue desenvolver, não, tá? Jessica Pontes, é, ela colocou o malloc aqui, tá faltando só o converter para o. acho que é inteiro, né? Tá, então tem várias é, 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 é sites. E você pode ir lá, não sei se tu tiver acho, mais dois amigos, eu acho que são três por equipe, entendeu? Pega lá três amigos teus, vai, vai é, treina lá com eles e participa lá de algumas competições lá, cara. É muito legal. Quem, é, quem gostava bastante era o Daniel, só que o Daniel, não sei se ele, se ele já formou, mas ele era. Ele era muito bom nesse negócio também. Ele competia até com o russo, até para você ter ideia. Tem, ó, os russos fazem algumas competições lá que ele ia lá também. Lá pela internet, né? Claro. É, enfim, vamos aqui, né? Sessão só tão. É... Então, então, aqui, deixa eu, deixa eu voltar aqui para o nosso... nosso código aqui, que eu não vou. Que eu não vou colocar o código dessa questão. Mas aqui é o seguinte: tu tem três vetores. Tu né? tem o vetor x. Aí vamos dizer que tu tem o 3, 4, 7. Tá? E tu tem o x. E tu vai ter o 2, 5, 8. É, tu tem esses três caras em, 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 em ordem crescente, tá? Essa, essa informação é só pra te ajudar. 3. 6. 9. Uma ideia bem, bem simples e básica é basicamente tu pegar. É, isso tu vai ter que colocar em um, em um vetor aqui depois, tá? Não sei como é que eu chamo esse vetor, sei lá, pode ser de R aqui. Vamos ver, é lá, vetor resultante, né? É, tu simplesmente pode pegar esses valores e, e colocar aqui dentro do vetor, que isso é fácil de fazer, né? Pega aqui... Aí pega aqui... Opa, eu fiz... Isso foi... Cortar, né? Copia, Ctrl V copia cada valor aqui. essa aqui é uma ideia possível, tá? Mas ela não é tão interessante não, acho. Acho que ela não é legal não, acho que depois que tu copiou todo mundo aqui dentro desse vetor R, você simplesmente ordena ele em ordem decrescente. Tá? Então ele quer ele quer em, em ordem decrescente. Eu acredito que você que você saiba fazer isso, né? Usa lá o Bubble sorte, só que invertido, né? Em vez de, de, de ter maior, tu, tu vai estar menor ou igual lá, tá? Mas aqui, é, seguindo aquela ideia que eu tinha feito antes, né? É, o que a gente já viu, né? Você pode ter o seguinte, né? Você pode ter aquela ideia de... É, é como você quer fazer em ordem decrescente, né? Então, você quer ir do maior elemento para o menor elemento, tá? Então, aqui, por exemplo, tu tem um i aqui. Vai ficar nessa posição aqui, que é a última posição do vetor x. Vai ter um j, que está na última posição do vetor y, né? Porque, como você sabe que eles estão... Oh, é, ordenados então o maior está lá no final né e aqui o k você coloca aqui é, e aqui no, no R pode ser o l por exemplo tá então o l aqui ele vai ele vai começar Da posição 0 e vai até a posição n 1 tá que é diferente desses outros aqui então, basicamente, a ideia é você pegar quem é o maior aqui desses caras, né? Do que está na posição IJK. Aqui, no caso, é o que está na posição é, K tá? Aí, você pega ele e bota lá. Aí, decrementa o K. O K vem para cá, né? Aí, o L, ele incrementa, tá? Agora, você vai atrás do. Segundo maior elemento. Então, quem é o maior elemento entre o I, o J e o K? O maior aqui é o que está na posição J. Então pega o 8 e coloca aqui, ó. Aí usou o J, decrementa o J. E depois incrementa o L. Basicamente você faz né, isso aqui que, que vai dar certo, tá? Ah, e claro, verifica, por exemplo, se o, se o K já tivesse ultrapassado aqui, né? A minha, a minha a minha primeira posição, então tu tem que tomar cuidado com isso também, tá? Só, só, só vai fazer sentido é, é, em, enquanto for maior do que zero, né? Tudo bem? A minha posição, né? O K for maior uma Não só o K, mas o Y, não, o, o X e o e o, e o e o J também, tá? E o J. O i J K e o L ele tem que estar nesses intervalos aí. Tá claro aqui, pessoal? Não, a ordem crescente não, não é um tá depois. <laughs> a, a ordem crescente não é os menores elementos tá no X, depois no os outros é, em seguidos estão no y e, o, e depois no z não. É, quando um, um vetor está em ordem crescente é quando os elementos dele estão em, em ordem crescente. Então é independente dos outros, tá? É, não é todos os elementos menores estão no, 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 no x, depois vem para o y e os maiores vão estar tá lá no z não, tá? Ok. Se não, assim, acho, eu, eu acredito que não faria muito sentido, porque é, isso seria equivalente a você ter um vetor em, em ordem decrescente. Aí a questão se, se resumiria a você colocar em ordem decrescente, né? Mas é que você tem três caras aqui que estão são, são desse tipo aqui, tá? Tudo bem? Tá claro aí? Quem tá. Quem, quem, é, quem entendeu o que é a ideia aqui, levanta a mão. Ok. Legal. Então deixa eu colocar aqui o fim a nossa uma questão aqui. Né? Aí você fala assim, ah professor, pois então tá fácil, né? Exatamente, é fácil. Não é difícil, não, tá? Então vamos lá. É, dizemos que, é, que um vetor A de n elementos possui um elemento majoritário se A possui um elemento x que ocorre mais do que n sobre duas vezes em A. Isto é, mais da metade dos elementos de A são iguais a x. Então faça uma função que recebe um vetor de inteiros A. E um inteiro n, que é o tamanho de A, imprime se A possui ou não elemento majoritário. Caso exista, imprima o elemento majoritário também. E aí, como é que faz essa questão aqui? Como é que vocês fizeram aí? Vamos lá, Jéssica, Myron, Isabelle, vocês que estão ativos aí, como é que vocês fizeram? os outros também. Aliás, seria bom os outros falarem, né? Agora... Como é que vocês fizeram essa questão aqui? Você tem que ver os elementos repetidos, né? Ver se tem algum elemento repetido no vetor e... é que tem mais da metade do vetor, né? Desse elemento, né? Coloquem a ideia de vocês aí no, aí no chat aí que eu vou ficar aqui esperando, vai. Usaria dois for com uma variável conte. Sim, é, o que é que ia estar dentro desse, desse primeiro for e o que é que estaria nesse, dentro desse segundo for? Ah, a Jéssica colocou aqui. Ah, mas o Vitor explicou aí também. É porque a Jéssica não quer explicar nada. Ela bota, joga logo o código e pronto, né? <laughs> Outro... <laughs> que é a tua ideia, <laughs> Jéssica. Ela toma, toma, tá aí. <risos> <risos> Tudo bem. Então, mas o, o João aqui falou aqui, ó. Então... Então verifica o elemento, né? Se é igual. O, o que está na posição I, se é igual o que está na posição J. Só que o, o I eu acho que é do primeiro fó e o segundo é do. Não, pera ainda. O, o I é do primeiro fó e o J é do segundo fó, né? Se tu for comparar o VI com o VJ, eles têm que estar dentro do segundo fó, né? Aí. Ah, sim, tu verifica para pra tu contar, né? Aí a Jéssica colocou aqui né, que ela tem um conte para receber zero aqui. Depois. É, então basicamente tu vai pegar para cada VI, né? Para cada valor lá do teu vetor, VI, vai contar ele, né? Com, com esse VJ. Né? Aí tu vai só somente incrementando esse cara. Né? Tudo bem. É um dentro do outro, é um for dentro do outro. É. Ok. Mas pronto, é isso. É, dá dá para fazer assim mesmo, tá? Então basicamente é isso. Tu conta, né? Um certo é, é, um certo valor lá. É, é um certo valor que você tem dentro do vetor, você pode fazer isso fácil, né? aí depois basicamente esse valor que você está contando você só, só bota para ser cada um dos outros elementos do vetor, né? Exatamente. Se, se o i for igual, junto você bota mais mais. É, basicamente é isso. Aí depois depois o que é, o, o que é, é para você fazer depois que terminar esse foco você conta você vê se a contagem que deu ela é maior do que n sobre 2. Se for maior do que n sobre 2, aí você simplesmente é, coloca que existe o é, o elemento majoritário e você simplesmente imprime ele, tá? Aí, se porventura você sai desses dois falsos, né porque você não conseguiu achar nenhum, nenhum elemento majoritário. Tudo bem, você simplesmente imprime. Infelizmente não teve nenhum elemento majoritário. Ou então, ou então quando você achar desse, dentro desse if, né, se o conte for maior ou igual do que n sobre 2, com mais Isabela ela está ela, ela, ela colocando aqui. Né, então, então, você simplesmente é, bota alguma variável lá dizendo que você encontrou o elemento majoritário. tá Para depois fora desse for, né, você. É, é, não imprimir lá que não foi encontrado nenhum elemento tá não sei lá bota uma certa variável lá bota para ela receber um se você encontrou aí se ela é diferente de um é que é que você vai falar que você não conseguiu encontrar o elemento majoritário ok pessoal ó, então ó, você vê aqui que aqui, basicamente né é a prova aqui ela, ela é feita para você fazer em duas horas tá então não vai ser nada complexo nada complicado para você ficar é, passar horas pensando tá então então que as ideias básicas você pode conseguir e fazer aqui no caso são, são quatro questãozinhas tá é, é, então se você tiver feito né bem é, é todas as listas né não fica não fica nada complicado você fazer é, essas, essas questões aqui, não, tá? Mas, basicamente, vai ser mais ou menos isso daqui, a nossa prova. Tudo bem? Tem mais alguma dúvida, pessoal? Vocês são 10, né? <laughs> tá, tá tranquilo, né? Então. É, tranquilo. Eu não sei quantas questões vai ser não, a prova, não, mas, mas basicamente pode ser algo próximo disso aqui, né? Tipo, é, quatro questões, cinco questões no máximo, acho. Talvez três questões, depende do grau de dificuldade de, de cada questão, né? É, tá? 4, 5, é uma prova para você fazer em duas horas. não há... Ó, A prova, deixa eu falar de novo, a prova ela tem duração de 12 horas. Só que duas horas é para você conseguir fazer a prova, entendeu? Ah, então por que, que tem 10 horas depois, professor? Tem 10 horas depois que é para você bater foto, para você é, converter para PDF e para você mandar no SIGA, entendeu? É, se caiu é, é, a sua conexão, ou se caiu a sua energia, se caiu algum, alguma coisa desse tipo, entendeu? Então você tem essas 10 horas aí. Tá? A, a prova ela vai começar é, no mesmo horário da aula, tá? 8 da manhã. Próxima aula, né? Que é sexta-feira, no caso. Então ela vai de 8 da manhã até as 8 da noite. Mas, repito, não é uma prova de 12 horas não, não é uma, não não é uma prova para sentar e resolver em 12 horas não, tá? Então faça direito, tá? Siga lá tudo direitinho. Vai, senta lá, procura um horário bom lá para você fazer, tá? Senta só só com o seu caderno e só vendo o PDF que eu, que eu vou mandar pela prova. Lembra que o, que o simulado, né, eu mandei lá, né? Esse PDF lá na tarefa. Então eu vou, eu vou fazer do mesmo jeito lá na prova, tá? Então vai lá, fica direito. É isso. É próxima aula vai ser sexta-feira agora, tá? Tudo bem? Então revisa todas, a, todas as questões lá da lista, lá. Revisa sim. Ah, essa aqui eu sei fazer. Não, não. Essa aqui eu não sei fazer muito bem, não. Uma pera ainda. vai tentar fazer. A, a questão, se você tiver alguma dificuldade, tu vai lá na aula para ver as ideias lá que, que a gente viu, tá? É só, é só você fazer a sua parte direitinho que dá certo, tá? Tudo bem, então, pessoal? Podemos finalizar a aula. Podemos finalizar. Ok, é estudo, tá? Não, não é só a fé não, tá? Tem que estudar também, tá? Tem que estudar. Se estudar, se estudar tá tudo certo. Ter fé também é muito bom, viu? Mas não é fé porque Não é fé por causa da prova não, é só é fé. É fé na vida, tá? Pois tá bom, pois então tá bom. Tenho um, um bom dia aí pra vocês, tá pessoal? É isso. Fiquem todos com Deus, tá? Um forte abraço. Que Deus abençoe cada um de vocês e boa prova aí, tá?